cara de boi. Eu sou menina, imagino que você seja menina. Se você não é menina, você pode mostrar esse vídeo pra sua irmã, pra sua mãe, pra suas primas. Ou você pode adaptar as ideias e deixar as ideias para meninos. Quem tá nesse vídeo, na verdade, até que vale pra todo mundo, não é? Consegui consertar, porque eu já comecei falando um monte de merda. Então assim, que o vídeo é bom, vocês já conseguiram comprovar? O vídeo é útil? O vídeo é útil. As ideias estão incríveis? As ideias estão incríveis. Você não viu ainda? Pois é, você ainda não viu, mas você acredita no que eu tô falando, né? Se eu fosse você, eu já dava o joinha aqui embaixo do vídeo. Porque se você não der o joinha, você vai ficar com a consciência tão pesada, que até o seu corpo vai começar a funcionar mal, assim, sabe? A hora que você vê, você tá com bigode, você vai estar com pelos do sovaco fazendo trânsito, pelo do sovaco do não like, você vai estar com chulé. Quando você for ver o crush, vai parecer que você comeu cocô. Dá o joinha. Se inscreve no canal se você acabou de chegar por aqui. Eu juro que eu não fico jogando praga pras pessoas, assim. Só de vez em quando. Vamos nessa. Eu acho que o que toda garota precisa é um pote pra guardar coisas. Qualquer coisa. Seja um porta-pincel, um porta-lápis de cor, um porta-canetas, um porta-escova, um porta-pasta de dente, um porta-portas. Enfim, um porta tudo quanto é coisa. Então eu acho que essa é uma dica muito, muito útil pra você fazer o seu. Muito fofinho. Pra isso, eu usei lã. Peguei os meus 4 dedinhos e comecei a enrolar lã no meu dedo até ele ficar meio gordinho assim, ó. Vamos dizer que eu dei umas 15 voltas, beleza? Depois disso, eu pego um outro fio de lã e amarro bem no meio e bem apertadinho. Aí é só vir com a tesoura e cortar toda a lateral. Esse é um pompom diferente. Você pode fazer aquele pompom bem gordinho, bem cheio e bem certinho. E aí o teu potinho vai ficar de um jeito. Mas eu quis fazer como se fossem pelinhos mesmo. Então ele ficou bem irregular e não ficou tão cheio. Depois disso, com a cola quente, eu vou passando num potinho branco qualquer. Na verdade, nem precisa ser branco, né? Pode ser um pote qualquer. E vou colando uma do lado da outra. Vou colando um pompom do lado do outro para que eu não consiga mais ver lá o meu pote, nem a cor do meu pote. É simples assim, prepare assim vários pompons de cores diferentes, já pensa na combinação e pronto. E você vai ter um pote lindo de pelúcia. E pronto! A segunda ideia é um caderninho pra você anotar tudo quanto é coisa que você precisar e ter sempre em mãos. Eu vou fazer o meu caderno redondo, por isso eu peguei esse copinho pra ser o meu molde. Mas se você for fazer um caderninho quadrado, ou retangular, ou triangular, é só você pegar um outro molde. Eu desenhei em cima de várias folhas, umas 5 folhas, porque assim fica mais fácil pra eu recortar depois. Depois eu dobrei o meu molde pra dentro e usando essa própria dobra do papel, eu fui recortando. Assim, se eu fiz em 5 folhas, quando eu abrir o meu caderninho vai ter 10 folhas. Você pode fazer a mesma coisa de novo, e aí você junta um no outro e o seu caderno vai ter 20 folhas e assim por diante. Só que eu recomendo você não colocar muitas folhas, porque senão você não vai conseguir grampear depois, ele não vai ficar bem preso. O meu ficou bem assim. E como a extensão dele é maior que a extensão do meu grampeador, eu dei uma dobradinha, na verdade não uma dobradinha, eu dei uma viradinha pra dentro, pra não deixar marca. Grampeei no meio e aí logo eu desvirei pra não ficar aparecendo depois essa virada que eu dei. Coloquei metade do meu caderninho em cima de uma borracha e aí eu fui com o estilete fazendo buraquinhos pra eu conseguir arrancar as páginas depois, as que eu não for usar mais. Um do lado do outro. Se você não tiver estilete, você pode usar também a ponta de um compasso e fazer bolinhas, bolinhas, bolinhas. Lembra de dar uma distância mínima ali, ó, da parte de tal grampeador para o papel. Depois que você fizer isso, você tira as bordinhas, vai dando um acabamento com a tesoura pro seu caderno ficar todo certinho. E aí? Você já tem um caderno. Só que ele não tem decoração nenhuma, ele não tem capa, ele não tem nada. Poder usar? Você pode. Mas, né, vamos deixar mais bonitinho. Peguei um feltro amarelo, porque eu quero que o tema seja emoji. Coloquei o meu caderninho em cima e usei ele como um molde pra eu saber como que eu vou cortar o meu feltro. Mas antes de cortar, lá numa das extremidades, eu puxei um ganchinho pra frente. Eu deixei desse tamanho, porque eu imagino que vai ser assim que vai ficar, mas de qualquer maneira, na hora de cortar, eu não corto ele desse tamanho, eu deixo ele bem comprido, porque só na hora que eu fechar, eu vou ter certeza e eu só tiro o excesso. Lembrando que eu não cortei exatamente na medida do desenho que eu tinha feito, porque a medida do desenho é a medida das folhas, e eu quero que ele fique um pouquinho maior, então eu deixei uma distância de 1 centímetrozinho pra cima. Grudei com cola quente o caderninho, fiz 2 bolinhas vermelhas para dar um acabamento usando o mesmo molde e tampei essa parte da frente. Eu fiz isso porque primeiro fica mais bonito, e eu gosto de mais bonito, e segundo, na hora que eu abrir eu não vou ficar me confundindo com onde começa o caderno, onde não começa. Eu sei que dali para dentro é caderno. Dei uma apertadinha na cola, fiz a mesma coisa na parte de trás, e já temos um acabamento na parte interna. Agora na parte externa, lembra que eu falei que eu tinha deixado uma pontinha? Então eu já tirei a medida, já vi aonde que eu quero que ele alcance, botei uma gotinha de cola
quente e botei um pedaço de um velcro pra eu conseguir fechar e abrir o meu caderninho sempre que eu precisar. Virei pra dentro, peguei um lápis e marquei onde que o velcro vai encontrar o outro velcro pra eles se fecharem. E foi isso que eu fiz. Botei mais uma colinha, botei mais um pedacinho de velcro e aí é só você fechar. Agora é só acrescentar a decoração. Eu fiz esse óculos escuro porque ele é muito maneiro. E pronto, você já tem um caderninho. Aí você pode anotar tudo o que você quiser e quando você não quiser mais, é só você arrancar. Tadã! Pra essa ideia, eu também vou precisar de lã, de 3 cores de lã, pra ser mais exato. Eu peguei branco, azul e rosa. Comprimentos bem grandes, no tamanho de 2 braços. E eu usei mais ou menos 8 fios de lã de cada cor. Então tem 8 fiozinhos ali de cor de rosa, 8 fiozinhos de branco e 8 fiozinhos de azul. Amarrei bem a ponta. Toda vez que eu amarrar a ponta durante essa ideia, vocês têm que saber que a ponta está sendo muito bem amarrada. E eu estou dando mais de um nó pra ele ficar bem firme. Prendi embaixo de alguma coisa pra ficar paradinho e comecei a trançar normal, como eu trançaria um cabelo, por exemplo. Tomando cuidado pra ficar bem bonitinho, fazendo com bastante calma. E quando chegar no final, você vai ter uma trança bem grande. Mas Kim, qual é o tamanho da trança? Na dúvida, faz bastante trança. Porque pra essa ideia, é melhor sobrar um pouquinho do que faltar. Quando a sua trança estiver pronta, você vai amarrar a parte de baixo também, pra ela não se soltar. E você vai começar a colar em cima de uma capinha de celular. Na capinha do celular que dá para o seu celular, certo? Eu vou passar bastante cola quente. E a cola quente tem que estar bem quente. É isso o segredo para a capinha durar bastante. Se você passar pouca cola, ele pode começar a soltar um fio, a desprender e etc. Se você passar muita cola, ele vai penetrar no tecido e mesmo que você amarre ou se solte alguma coisa, ele não vai se desmanchar. A trança vai continuar ali intacta porque todos os fiozinhos, todos eles, estão grudados. Então ali, ó, eu encaixei ele na parte de cima para não cobrir a câmera e fui até a parte de baixo. Na parte de baixo eu dei um nozinho e aí eu dei um outro nozinho. Um nozinho para prender o que tá grudado celular e o outro nozinho é para não soltar o resto da trança que sobrou, porque a gente vai continuar grudando ela em todo o resto do celular. Então eu colo um do lado do outro bem bonitinho. Então é isso, gente, é bem prático. É só você grudar com cuidado, passar muita cola quente, amarrar as partes de baixo, cuidar para que o nó não passe a parte da câmera ali em cima. Não tem problema de ficar uns pelinhos, porque depois a gente vem com a tesoura e vai tirando as arestas, vai tirando todo o excesso. Foi exatamente isso que eu fiz, olha só. Então eu vou conseguir tirar fotos normais e aí você pode considerar pronta a sua capinha. Você já pode colocar no seu celular e começar a usar. E você tem uma capinha super fofa, super meiga. Todo mundo vai ficar tipo, ai, que grossinha! Mas eu quis dar um toque mais glamour, mais unicórnio. E colei com Super Bonder algumas pedrinhas brilhosas e também passei um pouquinho de glitter. Mas aí é opcional, você pode colocar o enfeite que você quiser. Não se esqueça de dar o acabamento, tirar todo o excesso de fio que fica aí embaixo e em cima. E pronto! Fala a verdade, é a capinha de celular mais fácil que você já viu na vida, né? E agora eu vou mostrar pra vocês como fazer uma meia antiderrapante do jeito que você quiser. Eu vou dar 2 ideias aqui. Mas antes eu peguei um chinelo, um tênis, você pode pegar uma palmilha de algum sapato, colocar em cima de um molde duro. Eu tô colocando em cima desse papel, que eu não sei o nome, mas ele é um pouco mais duro. Mas o ideal mesmo é ser papelão, porque a gente vai colocar esse papelão aí dentro da meia. Lembrando que a meia não pode ficar de lado. Ela tem que ficar um lado pra baixo, bem exposto o lado de baixo, e o outro lado pra cima. Desse jeito aí. Tá vendo? Se eu tivesse usado papelão, ele não teria ficado tão molenga. Mas já deu pro gasto. E aí, com lápis, eu fui desenhando o que eu queria fazer na forma de derrapante. Eu desenhei uma patinha de cachorro. E aí, eu vim com essa tinta, que é uma tinta acrílica Puff. Que é uma tinta para tecido expansível. Que depois de seco, se você aplicar algum calor do secador ou do ferro de passar roupa, ele vai expandir e vai ficar igualzinho às meias antiderrapantes que a gente compra no mercado. Vai ficar igualzinho, igualzinho. Então, é algo de qualidade mesmo. Primeiro, eu fiz todo o desenho, deixando umas camadas grossas. Porque se você deixar ele muito rente, ele não vai expandir tanto. Fiz ali a parte do soladinho da minha patinha de azul claro. E depois eu fiz os dedinhos de azul escuro. E lá embaixo também, na parte do meu calcanhar. É isso o nome? Calcanhar? Não sei. Eu fiz alguns risquinhos também, porque senão ele fica antiderrapante só na parte da ponta. E na parte de trás a gente pode escorregar, né? E aí, gente, aí que tá o pulo do gato. Você tem que deixar o negócio secando 24 horas, pelo menos. Então você põe lá pra secar de um dia para a noite. E aí depois você vê. E passa
espaço, o secador em cima. Ele vai expandir na hora e vai ser algo bem mágico. Só que não deu tempo de gravar pra vocês, porque enquanto eu tô gravando aqui, enquanto vocês estão vendo esse vídeo, as minhas meias ainda estão secando. Só que também não tem segredo, entendeu? Porque agora é só passar o secador e pronto. Mas se você quer ver o truque acontecendo, quer ver a tinta se expandindo, corram lá pro meu Instagram, porque assim que secar eu vou gravar tudinho e vou postar lá no Instagram. É @kimrosacuca. Yes! Essa é outra ideia de meia pra você que quer fazer algo um pouco mais delicado, um pouco mais romântico. Eu fiz os coraçõezinhos bem fáceis, porque como a tinta ela é de relevo, você consegue pegar a pontinha dela e dar uma apertada e puxa pra baixo sem apertar. Encosta lá em cima, aperta, sai um monte e puxa o restinho pra baixo. E você faz a mesma coisa do outro lado. Assim vai ficar coraçõezinhos bem certinhos e bem delicadinhos. Um beijo! Tchau!